Olá, te amo, te abençoo, sou grata. Te amo, te abençoo, sou grata. Hoje eu quero compartilhar contigo um depoimento de uma inscrita aqui no meu canal que muitas pessoas elas são assim muito tímidas em compartilhar nas redes sociais assim aos olhos de todos e elas preferem se comunicar comigo através do privado do Instagram e eu estou trazendo para você porque é um depoimento muito maravilhoso, uma dádiva muito grande que aconteceu na vida dessa moça. Ela, há 10 anos, há 10 longos anos, ela não via o único irmão dela. Ela sempre conversa com ele, mas a vida dele tem caminhos diferentes, a vida dela tem caminhos diferentes e há mais de 10 anos esses dois irmãos não se encontram. Não se encontram. Não se veem. Não se abraçam. Não colocam os olhos uns nos outros, assim, fisicamente, tá? Ela diz que sempre teve um ótimo relacionamento com ele com ela, se amam muito, mas não se encontram. Ela é praticante do Ho'oponopono também e se identificou comigo através das formas que eu falo sobre o Ho'oponopono. Ela pratica o Ho'oponopono já faz uns 5 anos. Ela é uma pessoa muito bem sucedida no trabalho e muito assim, apaixonada por viagens. Mas ela diz que a dedicação dela do trabalho é tão grande que nem viajar ela tem conseguido mais de tanta dedicação assim. Uma dedicação assim acima da média que ela classifica hoje em dia. Mas ela disse para mim que vai mudar. O que aconteceu com ela foi o seguinte. Após assistir aquele vídeo Bênção Imediata, ela disse que não resolveu dentro da mente dela que ela não iria mais falar para o irmão vir vê-la, não iria mais pedir para o irmão vir vê-la, porque ela estava se sentindo egoísta. Como ela poderia pedir para o irmão vir vê-la se ela não conseguia fazer um movimento de ir vê-la? Então ela disse que resolveu trabalhar nela. Então ela escreveu num papel o nome do irmão, tipo Marcelo, abençoado, bem-sucedido, querido, eu te amo, sou grata, eu te abençoo. E gota de orvalho, gota de orvalho, gota de orvalho. Todos os dias a partir daquele vídeo de bênção imediata. É engraçado, né? Eu não falei dessa forma, mas as pessoas começaram a agir daquela forma, eu não sei porquê. E ela disse que começou a agir dessa forma, começou a agir. E todas as noites antes de dormir, ela abençoava o irmão Marcelo. Te amo, te abençoo, sou grata. E esse te amo, te abençoo, sou grata, ela resolveu unir a tudo na vida dela. Ela vai para a empresa, ela está indo para a empresa, ela entra no carro dela, te amo, te abençoo, sou grata. Na empresa, te amo, te abençoo, sou grata. Se ela vai no mercado, te amo, te abençoo, sou grata. Entrando no shopping, te amo, te abençoo, sou grata. Enfim, com todas as pessoas, todas as coisas, ela é atendida pelas pessoas, vamos supor, num restaurante, em qualquer lugar que ela vá, que ela seja beneficiada pelo atendimento de alguém, ela mentalmente reverbera, te amo, te abençoo, sou grata. No trabalho, as pessoas que trabalham com ela também, te amo, te abençoo, sou grata. Ela virou a mente dela para esse lado, te amo, te abençoo, sou grata, para tudo e para todos. Na casa dela, no quarto dela, enfim, a vida dela virou um te amo, te abençoo, sou grata. Te amo, te abençoo, sou grata. Intermitente. Ela assim, Vânia, é assim o tempo todo. A minha mente virou para esse lado, eu me olho no espelho, tanto que eu escrevi no espelho da minha casa, com batom vermelho, te amo, te abençoo, sou grata. Todos os dias ela lê, todas as vezes que ela passa pelo espelho, ela lê. E sorri para ela mesma. E ela diz que ela tem se sentido infinitamente, palavras dela, infinitamente mais feliz. As coisas têm acontecido de maneira totalmente fáceis para ela.
na empresa onde ela trabalha, no andar onde ela trabalha. Ela disse que, Vânia, é uma paz, parece que o jogo, as pessoas trabalham o jogo, jogam o jogo delas do trabalho de uma maneira calma, tranquila, pacífica, as coisas vão dando certo para todos. Acabou a cair aquelas fofoquinhas de bastidores, tal pessoa não está fazendo aquilo, aquelas coisas chatinhas que tem no dia a dia de trabalho e que depois eu reparei que depois desse te amo, te abençoo, sou grata, que eu tenho conseguido acessar esse estado de paz dentro de mim, parece que as coisas ao meu redor todas se moldaram de acordo. Bem, pois bem, há 15 dias atrás o irmão dela mandou uma mensagem, olha, tô chegando. Tô chegando, querida. E ela disse que ficou assim, nossa, eu vou preparar minha casa para receber meu irmão, né? E correu, foi fazer compras para receber o irmão. E foi uma festa, uma alegria muito grande, muitos beijos e muitos abraços, e saíram para passear, para se divertir, enfim. E ele prometeu para ela que sempre viria visitá-la pelo menos uma vez ao ano, que ela não precisava se preocupar, que ele daria um jeito de vir visitá-la pelo menos uma vez por ano. Ela ficou muito feliz e se comprometeu, não disse a ele, mas ela disse que se comprometeu com ela mesma de ir visitá-lo também, a ele e a família dele, na cidade dele. Te amo, te abençoo, sou grata. Gota de orvalho, Ho'oponopono, simples, fácil, mágico, poderoso, único. As nossas crenças limitantes vão se apagando, vai se apagando com o tempo. Não é do dia para a noite, gente. Não é do dia para a noite. Por isso que eu falo, vigiai teu verbo. Vigiai o que você fala sobre você, sobre sua família, sobre seu mundo. Te amo, te abençoo, sou grata. Tá tudo discordante? Tá tudo pegando fogo? Tá tudo caos na sua vida? Te amo, te abençoo, sou grata. Entra nessa egrégora, nessa frequência, nessa frequência. Faz a ação da gota de orvalho. Como eu falei em vários vídeos, eu falo em vários vídeos sobre a ação da gota de orvalho. Depois que a gota de orvalho entrou na minha vida, eu me sinto muito mais feliz, muito mais confiante, muito mais segura, muito mais plena, por que não, né? A gente vai aprendendo, a gente vai, à luz do Divino Criador, vai entrando na nossa mente, vai fazendo o trabalho de limpeza. Você não precisa se preocupar com crenças raiz. Você só pratica Ho'oponopono. Eu sinto muito, por favor me perdoe, eu te amo, sou grata. Quantas vezes por dia você se fizer sentido? Quantas vezes por dia você achar apropriado? Quantas vezes por dia você sentir em seu coração? É assim que eu faço? É assim que tem dado certo? E tem muitas pessoas que também têm dado certo dessa maneira. Porque tem pessoas que não praticam Ho'oponopono porque aprendem que é somente de 108 vezes que vai dar certo. E, gente, não é assim. O importante é você fazer. E não praticam por conta disso. O importante é você fazer. Por isso que eu falo, sem julgamentos com quem faz 108 vezes. Se faz 108 vezes, dá certo. Pratique Ho'oponopono. O importante é você fazer ação de liberação de memórias, de limpar as suas memórias. Porque tudo acontece através de você. Quando ela tirou os empecilhos da mente dela, os empecilhos todos, abençoou o irmão, reverberou amor para o irmão dela sentiu no coração dele a vontade imensa de voltar a ver a irmã, de abraçar a irmã, de beijar a irmã. Imagina esses dois, a festa que foi, os dois se verem depois de 10 longos anos de
ausência física, de abraço, porque abraço faz bem, né, gente? Abraço faz muito bem. Abraço, beijo, eu sei que faz bem. Muito bem. Eu tenho um filho que mora no Rio de Janeiro, a família dele, o filhinho dele, a minha nora, e eu, quando eu os vejo, eu fico com meu coração transbordando de alegria, e quando eles vão embora, eu fico muito... Meu coração fica assim, ó, desse tamanho. Mas passa, né? Passa e a gente entende que a vida segue abençoadamente. Te amo, te abençoo, sou grata. Muda a vida? Muda. Muda sim, significativamente. Tão simples, tão prático e tão poderoso. Fica a dica. Divino Criador, limpe em mim com gosto de orvalho todas as nossas memórias, memórias que nós compartilhamos, e transmute todas essas energias na mais pura luz. E assim é. Eu sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu te amo. Sou grata. Eu abençoo o seu lar, sua vida, seu mundo, seus negócios. Te amo. Te abençoo. Sou grata. Seja feliz. Infinitamente. Até mais.